Olá, muito bom dia a todos. Sou Irineu Gaspareto, sou psicólogo, metafísico, estudioso dos assuntos do comportamento. Estamos hoje um pouco aqui em atraso em função de dificuldades técnicas que tivemos aqui com a informática. Sabe como é que é a informática, né? Quando vai tudo bem é uma beleza, mas quando começa a dar alguns panes, requer um pouco de paciência até a gente conseguir organizar tudo. Mas, de qualquer maneira, estamos iniciando aqui, você sabe, nós estamos aqui ao vivo, né? Estamos aqui em São Paulo, aqui no meu instituto, um sábado bastante ensolarado aqui em São Paulo, um dia muito bonito, dia muito calmo. E você pode mandar a sua pergunta, né? Daqui a pouquinho nós já vamos conversar, né? Porque o objetivo principal desse nosso encontro é trocarmos assim, experiências, né? É uma troca mesmo, né? Eu passo alguma coisa do que eu tenho aprendido e vocês também me passam sempre pontos de vista e coisas interessantes. E a troca sempre enriquece, né? A troca sempre produz coisas positivas para nós, não é? E a gente vinha pensando um pouco sobre o que a gente poderia falar hoje. Falar um pouco sobre a questão da liberdade interior, né? O que será que faz a gente ficar preso nas pessoas, nas ideias ou mesmo nos ideais, né? Como a gente se prende a crenças, né? Se prende a coisas que a gente estabelece como sendo ou coerentes, ou positivas, e aí a gente descobre que essas coisas não são exatamente tão positivas assim. Mas aí nós não temos, assim, num primeiro momento, forças para sair desse pensamento. E a gente carrega uma série de crenças. Isso vale dizer que nós ficamos presos a essas ideias, ficamos presos a essas situações. Vivemos lá atrás, né, no passado, tanta coisa, né, algumas coisas muito boas, muito agradáveis, mas algumas coisas muito difíceis, né, sensações de fracasso, discussão, rejeição. Né, a gente muitas vezes se sentiu preterido, deixado de lado, ou mesmo sentiu-se injustiçado. E a gente segue, porque a vida naturalmente segue. Mas eu não sei se a gente já conseguiu se libertar dessas impressões que foram fortes, né? Impressões, eu não penso mais nisso, eu não lembro mais da pessoa, ou não lembro mais da situação. Talvez aqui, né, no consciente, a gente, de fato, a vida empurra a gente para andar para frente e a gente tem que ir, né? Não tem outra forma. Mas lá atrás, quando tem situações que podem, através de uma associação, fazer a gente lembrar de certas coisas,
Essas lembranças nos aprisionam e nos trazem algumas impressões do medo de ir, do medo de avançar. O medo é uma coisa tão incrível na vida da gente. E o medo, numa certa medida, é uma espécie assim de crença no mal, né? Que parece que o mal está sempre ali te esperando, está sempre ali na espreita, né? Para te pegar de repente, como se fosse um salteador, né? Como se fosse um assaltante. O medo é sempre isso, né? E o medo também tem como característica uma certa imobilização. A gente, com medo a gente não vai, com medo a gente não anda tanto, com medo a gente vai com o freio de mão meio puxado, como se costuma dizer, né? Será que você está com muito medo? Não, mas é uma realidade, Irineu. Eu passei isso, eu passei aquilo, pode acontecer isso. Nós ficamos presos a uma quantidade imensa de hipóteses. Hipóteses são hipóteses. Tudo pode acontecer, como pode não acontecer nada. É mais ou menos como a gente se vê preso na imaginação com relação ao pânico. Ah, pode acontecer isso, pode acontecer aquilo. Mas aconteceu? Não. Então, por que que a gente não pode pensar que nós somos uma pessoa protegida ao invés de ser uma pessoa vítima do pânico, não é? Será que não é o inverso? Ah, mas eu tenho medo, eu tenho receio, eu fico parado, eu fico pensando. Então a gente se prende não só às pressões, né, que o passado exerce, mas também às impressões do mundo moderno. Então, hoje, nós temos que desenvolver assim, uma habilidade grande para filtrar a negatividade do mundo, que é uma coisa impressionante, né? Como a coisa está, assim, pelo menos psicologicamente, difícil, complicada. Na verdade, a gente está tendo que aprender a fazer novos hábitos, né? Ter uma vida mais simples, a repensar algumas coisas, a minimizar um pouco a coisa do consumismo. Enfim, a dificuldade econômica, de alguma maneira, está disciplinando um pouco o nosso jeito de ser. Mas não quer dizer que a vida simples seja uma vida pior, né? Seja uma vida deteriorada. Porque, às vezes, a gente também está numa situação mais abastada, mas não se realiza, não se sente efetivamente bem, né? Parece um bem assim meio sem tanto valor assim. Como é que você vê? E se você nota, se você está preso a pessoas, presa ou preso a ideias, e essas prisões, elas não são muito visíveis, mas elas cerceiam, né? Elas bloqueiam a nossa iniciativa de ir. E mais do que isso, elas também sacaneiam a nossa autocredibilidade, né? Essa coisa de confiar no ir, né? A coragem de ir. E para tanto, você precisa da coragem também de se ver, que é o oposto do medo, né? A coragem é o oposto do medo. Então, será que a gente não pode repensar um pouco essas prisões? Não, eu vou me soltar. E se a coisa não der exatamente como eu pensei, pelo menos eu tentei. Eu saí do meu pedaço, eu saí do meu canto, eu fui atrás do que eu quero. Porque a gente também tem o seguinte, né? Às vezes a gente quer as coisas na vida da gente, mas a gente também não corre muito atrás, não. Espera vir, né? Espera os outros facilitarem. Isso também é meio demoradão, né? A gente fica esperando o outro melhorar para eu seguir, esperando o filho se formar, esperando o outro não sei o quê, para que eu vou ser feliz. Olha, essa espera é uma espera um pouco esquisita, né? Porque e se não vier? E se não vier a coisa? E se não vier o conceito? E se não vier? Nós vivemos, mas é preciso perceber o ponto de vista, nós vivemos num mar, presta atenção, num mar de possibilidades, num mar de oportunidades. Mas você tem que pegar o barquinho e encarar, né? Ir atrás. Ah, eu quero que as coisas melhorem, mas você está fazendo para melhorar? Você está se aperfeiçoando no seu trabalho, está estudando sobre o assunto, está conversando com quem faz melhor que você.
Porque nós também temos o movimento de ir, tem que ter um pouco de intensidade e força no querer, porque senão também não sai do chão. A gente reclama, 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 mas não dá um passo, esperando que a vida traga a coisa meio pronta. Isso não acontece, né? A vida não funciona assim. Aliás, ela não funciona assim com nenhum de nós, né? Você que tem que, de alguma maneira, ir atrás do que você quer. Mas também, para você ir atrás do que você quer, a pergunta que não quer calar é o seguinte: você sabe o que você quer? Ou uma hora você quer uma coisa, outra hora você quer outra coisa? É tanto quer, que você já não sabe mais efetivamente no quer, o que é prioridade? O que você quer mesmo? Começa do quer mesmo. O outro quer, vem depois. Vem na sequência. Porque você também não sabe muito bem o que quer, você está confusa, está confuso. E você percebe que uma hora você quer de um jeito, outra hora você quer de outro jeito. Uma hora você quer muito, uma hora você quer pouco, uma hora você quer só uma parte. A gente também está precisando encontrar um pouco mais de clareza. E a mente não deixa dar clareza. Então a gente fica preso ao barulho mental. É por isso que os orientais falam para a gente: olha, vamos meditar um pouco, silencia um pouco a mente através da meditação, né? Mas quem é que tem paciência para meditar? Eu já acho que a gente fica lá que nem um bobo meditando. Ah, mas a meditar tem um efeito extraordinário sobre o nosso mundo psíquico, porque organiza as nossas ideias, sabe como é que é? Põe um pouco de ordem mental. Não precisa meditar 2 horas. Se você ficar lá 10 minutos, você já vai ver uma enorme diferença nessa coisa de você estar mais centrado consigo mesmo, mais no domínio da coisa, não a coisa te dominando. Olha, faz toda a diferença. A gente pode hoje, no final do nosso encontro aqui, fazer uma meditação exatamente para isso, né? Para a gente tentar perceber qual é o nosso verdadeiro querer, né? E como a gente pode abrir a porta dessa prisão que a gente mesmo colocou, evidentemente, e procurar ter uma vida um pouco mais agradável, né? Um pouco mais interessante, porque a vida é você quem faz. Os outros favorecem ou dificultam. Tudo bem, é verdade. Mas dentro da gente o ambiente é nosso, né? Nós é que cultuamos a coisa firme, positiva, próspera, ou cultuamos a negatividade, o dissabor. Veja bem de que lado você está, tá bem? Bom, nós estamos aqui ao vivo, tem muita gente aqui conectada conosco, e a gente sempre traz um bate-papo assim, né, para a gente ter um ponto de partida. Você pode fazer pergunta, não necessariamente no tema, mas a ideia é sempre ter um tema onde a gente possa refletir um pouco. Lembrando a você que eu não tenho aqui nenhuma pretensão, né? Nenhuma presunção de achar que eu sei tudo que sei. Não, tudo isso é bobagem, porque o conhecimento ele é sempre dinâmico, a gente está sempre trocando, a gente está sempre descobrindo. Então a ideia é, de fato, nós trocarmos impressões. Apenas isso, enriquecer um pouco o nosso arquivo de ideias. Muito bem, vamos ver aqui com a minha equipe aqui o que temos de possibilidades, se tem alguém já mandou alguma pergunta, vamos lá. Elis Sertãozinho. Olá, Elis, um bom dia para você e para todo mundo aí de Sertãozinho. Você pode falar algo sobre os nossos altos e baixos que temos na nossa vida, tanto na parte financeira quanto na saúde? Por que eles acontecem e se há uma maneira de evitá-los? Olha, Elis, essa pergunta é muito boa, porque é uma pergunta que faz a gente pensar, né, o quanto a gente oscila, né? Nós oscilamos muito porque não temos ideias muito claras que mantenham dentro de nós a positividade. Se eu estou num bom momento, eu até nem dou tanto valor assim à conexão com a fonte superior divina. Se eu estou num momento mais difícil, ou se eu estou com a dor, ou se eu estou com algum impedimento, aí eu me lembro que eu preciso me conectar com uma força superior. Eu tenho a impressão, sabe, Elis, que a gente vai desenvolvendo
esses altos e baixos ajudam a gente a desenvolver uma estratégia de lidar consigo mesmo. Porque nós estamos em constante transformação, né, Elisa? A gente está mudando, a gente está. De alguma maneira a gente vai melhorando. E vem algumas coisas do nosso lado do ontem, né? Vem alguma. A gente vacila. Se a dor vem, porque a dor sempre corrige alguma coisa que não está muito harmonizada em nós, né? Todas essas situações de alto e de baixo têm uma função. Às vezes a gente não consegue aprender num primeiro momento o que, que uma dor pode ter de função, né? O que uma dificuldade empurra você a ter que lidar para amadurecer. Então a gente descobre, né, Elis, que amadurecer não é uma coisa teórica, né? Porque você passando pela dor, passando pela dificuldade, você vai, enfim, mudando. E a gente está mudando. A gente está ficando mais adulto, digamos assim. Mas adulto significa crescer. E crescer, às vezes, dói um pouco, porque a gente tem que largar aquele nosso lado criança ingênua, ou criança dependente, ou criança mimada, que cabe na época que cabe, né? Mas depois não cabe mais. Nós temos que desenvolver uma espécie assim de autossuficiência em que você dê conta de si mesmo. Então eu tenho impressão, porque eu também passo os meus altos e baixos, eu tenho impressão que é uma forma assim de a gente ficar mais maduro e desenvolver um sentido individual de sabedoria. Porque você vai aprendendo a lidar com você, você vai aprendendo a conhecer um pouquinho mais o lado das tuas forças ou das tuas fraquezas na saúde. Se você está com dor, você vai ter que olhar mais para o teu corpo, vai ter que cuidar melhor de si mesmo. Se você está sem dinheiro, poxa, por que será que as dificuldades estão me forjando a ter uma vida mais simples e eu vou precisar trabalhar de alguma maneira para conseguir mais recursos, porque eu tenho que aprender a dominar a matéria, tenho que aprender a dominar a dificuldade. Então, isso é uma habilidade que a gente tem, mas precisa ser desenvolvida, não é? Então, eu tenho a sensação de que esses altos e baixos são de natureza escolar, digamos assim, né? Para a gente não afrouxar tanto, porque às vezes, também quando a coisa está muito boa, parece que a gente, nosso senso de valor das coisas, ele fica um pouco frouxo, assim, um pouco largado. Não que você tenha necessariamente que passar pela dificuldade para aprender, mas cada vez que você aprende, você usa mais a inteligência do que deixar a vida te levar, né? Você vai usando a inteligência, vai conduzindo um pouco o teu processo também. Eu penso que é uma coisa de aprimoramento, como uma pedra bruta que precisa passar aí por uma situação de polimento, vai, vamos chamar assim, para você depois se tornar uma pedra conscientemente mais preciosa. Tenho a impressão que vai um pouco por aí. Tá bom, Elis? Carla, de Córdoba, Argentina. Olá, Carla. Bom dia para você e para todo mundo aí de Córdoba, da Argentina. Minha pergunta é: os terremotos e sismos podem repercutir no nosso corpo físico e energético? O que pode causar? O que pode causar essas forças telúricas no nosso corpo? Olha, contraturas, dores? Olha, Carla, eu não saberia profundamente te responder isso, mas analisando do ponto de vista da polaridade e do magnetismo da Terra, né? Porque há um conceito que diz assim, que a Terra está sendo criada, mas não que essa criação tivesse completa, né? Esses ajustes telúricos existem desde que o mundo é mundo. E acho também, sabe, Carla, que também nós, como humanos, andamos fazendo algumas experiências aí no fundo dos mares, né? Experiências atômicas, experiência de bomba, lixo, enfim, uma série de coisas também que a gente tem, de alguma maneira, provocado as forças da natureza. Mas, raciocinando sobre o tema, eu suponho que
A influência eletromagnética de um terremoto deve mexer também no equilíbrio físico. Deve dar uma condição assim de mexer um pouco com a velocidade dos chakras, né, dos centros de força, e trazerem também alguma coisa no sentido da inquietação. O Chile, na verdade, pelo que eu soube, né, tem toda uma constituição de prédios e estrutura de construção civil baseada na realidade dos terremotos, porque as construções têm uma série de aspectos adaptados à possibilidade do terremoto, né? Alguns brasileiros que estavam em edifícios altos, 14, 15º andar, quando você está numa situação dessa, você tem apenas que rezar, não tem outra coisa para fazer. Porém, há toda uma descarga eletromagnética, acredito eu, como o corpo físico também é sensível, em função das suas polaridades, do seu corpo sensório, por tudo isso, deve dar algum pequeno desajuste, e esse desajuste deve levar um certo tempo para se reorganizar. Acredito eu que vai ajudando também a pessoa a lidar um pouco mais com o estresse da vida moderna. Por isso, eu tenho a sensação, Carla, que é importante que a gente medite, que a gente organize, que a gente faça uma espécie de realinhamento dos chakras, né, dos pontos de força, que são exatamente as nossas ligações da parte espiritual com a parte física. Acho que o físico se abala um pouco, sim. Mas também acredito que o corpo físico tem uma capacidade muito grande de se reorganizar, de se readaptar. O que acho que fica também é o medo, né? Acho que o medo, nossa, o medo é uma coisa muito complexa, porque ele é sutil e ao mesmo tempo poderoso, né? E ao mesmo tempo a gente dá muita força para o medo. Eu acho que dá alguns desajustes, sim. Mas acho que aos poucos a coisa se corrige, a coisa se autodefine de uma maneira mais harmoniosa. Quanto mais a gente ficar menos estressado, né, com as coisas, eu acho que mais a gente consegue ter domínio sobre essa polaridade, essa influência, né, de polaridade magnética que vem do terremoto, e a gente conseguir ficar um pouco melhor. Eu não tenho conhecimento assim científico nem espiritual suficiente para te dar uma resposta mais segura. Mas eu estou apenas pensando no assunto. Mas eu acho que passa um pouco por aí. Marisa, Rio de Janeiro. Olá, Marisa. Bom dia para você, para todo mundo aí do Rio. Irineu, tenho 61 anos e já tenho problemas de artrose nos joelhos, quadril direito e na lombar. Até onde eu sei, essa artrose não é um problema de saúde que vem da família. Já fui a vários médicos e estou no momento fazendo um tratamento para tentar adiar a necessidade de colocação de prótese no quadril. No entanto, o que mais me incomoda é que os médicos não conseguem explicar. É um peso enorme, um formigamento que sinto na parte inferior do corpo, da cintura para baixo. Já fiz vários exames e aparentemente não há compressão de nervos ou problemas circulatórios. Esse peso nas pernas me restringe demais a mobilidade. Me deixa cansada, irritada, velha, tudo de ruim. Você poderia falar a respeito disso, por favor? Claro, Marisa. Eu também, de vez em quando, tenho essas questões, né, voltadas para essa coisa das dores, da artrose. Naturalmente, a gente sabe que há um desgaste, né? Um desgaste das conexões aí, né, dos ossos. Um desgaste natural, um desgaste de lubrificação. Mas tem dois aspectos que eu acho que é interessante a gente repensar. Um deles, Marisa, é a questão ligada ao nosso sistema nervoso. Evidentemente, essa situação deixa a gente chateado, né? E sentir-se velho,
Sentir-se impossibilitado é uma coisa extremamente desagradável, porque se a gente tinha um ritmo de vida física, de mobilidade, não é muito fácil aceitar os limites do corpo, não. Não é muito fácil aceitar. De qualquer maneira, a impressão que me dá é que isso também produz uma espécie de sobrecarga emocional no sistema nervoso. Porque o sistema nervoso, ele é muito delicado. Ele responde por todas as estimulações do corpo físico. Então parece que tem um divisor de águas entre o lado de cima e o lado de baixo. As pernas são os nossos pilares de contato, junto com os pés, contato com a realidade. É o que nos leva para frente, é o que nos impulsiona. E se a gente tem crise de mobilidade, a gente fica um pouco revoltado, fica um pouco chateado. E há também uma dificuldade do nosso sistema psíquico assimilar isso como um fato natural. Bom, você está fazendo o tratamento médico, está fazendo o que é óbvio, né? O que é inteligente. Agora eu sugiro para você, Marisa, que a gente faça um tratamento espiritual, que para mim tem sido extremamente positivo no sentido de ajudar na parte energética, porque também a gente é muito sensível, né, Marisa? A gente tem muita sensibilidade e muita coisa que a gente está vivenciando, nem sei se é necessariamente energeticamente nosso. A gente capta, a gente responde. Mas eu penso que espiritualmente você poderá ajudar muito o tratamento médico e poderá ajudar muito essa coisa do eu comigo, né? Você com você, Marisa. Porque eu sei que a gente fica assim meio derrubado, né? A gente fica assim, puta, eu queria fazer tanta coisa, o corpo não vai, a gente vai perdendo um pouco o tesão das coisas, vai perdendo um pouco a fé, vai ficando um pouco, não é bem revoltado, mas indignado, né? Porra, por que isso agora? Eu tenho tanta coisa para fazer. Então, se você quiser, Marisa, eu sei que no Rio existem muitos locais sérios, né, de tratamento espiritual. Você pode procurar um tratamento espiritual da sua confiança. Não sei o que você pensa a respeito disso. Mas eu faço aqui em São Paulo, no meu instituto, nós fazemos um tratamento espiritual à distância. É gratuito, é tranquilo. É um tratamento em que a gente precisa de 15 minutos semanais. A gente combina um horário, você mandaria um e-mail aqui para contato@irineugaspareto.com.br, aí a gente marca um horário. Nesse horário, você, na sua casa mesmo, você deixa um pouquinho d'água do lado da cama e a gente vai pedir para a espiritualidade visitar você. Nesses 15 minutos, eles vão visitar, vão te ajudar um pouco no sistema nervoso, vão ajudar um pouco na parte muscular, vão ativar um pouco os seus chakras, o realinhamento das forças, porque é um conjunto de situações, sabe, Marisa? E também para você ficar um pouquinho mais animada, porque eu sinto que você está, naturalmente, né? Você está chateada, está desanimada, o que é natural. Para você ter um pouco mais de ânimo, dar um gás, né? E trazer um pouco da Marisa mais jovial, mais transada, enfim. Alguma que pudesse energeticamente a gente fazer uma energia contrária. Uma coisa mais positiva para diminuir a ação do que está negativado. Então você manda o nome, nome, idade e cidade. E nós, então, combinamos um dia, você faz 4 semanas, 15 minutos por semana, depois você volta a nos dizer como você está, como é que as coisas vão indo. Acho que é uma opção interessante, junto com o tratamento médico que você está fazendo, e é muito bom que faça mesmo, é necessário até. Mas o tratamento espiritual é um coadjuvante, né? Vai ajudar você a lidar melhor com essa coisa, porque eu sinto que tem um peso emocional aí, né? Uma coisa que está te pressionando aí e está te fazendo ficar para baixo. A idade, Marisa, posso garantir você, não é nada. Eu estou nessa faixa também, não é nada. Essa idade não é nada. A gente tem um impedimento aqui, um impedimento lá, mas está tudo bem. É a cabeça. Então lá fora, mas no meu mundo interior, apesar de um desconforto, está tudo bem. A gente vai neutralizando isso.
e você vai ficar muito melhor, tá bom? Giulio, Itália. Olá, Giulio, um bom dia para você e para todo mundo aí da Itália. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre dinheiro e espiritualidade, os espíritos e a prosperidade. Olha, Giulio, há tanta confusão nesse aspecto, né? Há tanta confusão porque tem aquelas passagens crísticas, né? De que o rico não entra no reino dos céus. A gente mistura a questão do dinheiro com a questão da espiritualidade e chega a pensar que o dinheiro não é espiritual. E no fundo, né, Júlio, nós sabemos que o dinheiro é uma energia neutra, é uma energia espiritual de valor. Sem o dinheiro você não consegue concretizar. Claro que existem pessoas que se perdem, claro que existem pessoas que ficam arrogantes, que ficam como se tivesse o rei na barriga. Isso existe. Mas há muita confusão em relação. O dinheiro é uma necessidade do mundo aqui. Então existem os valores que presidem a vida espiritual, existem os valores que presidem a vida física. E eu acho que, por exemplo, nesse assunto, Jesus foi muito lúcido quando ele disse: olha, de quem é essa imagem e inscrição? É de César. Então, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Quer dizer, o que é dinheiro, que é da vida aqui, é daqui. Então é necessário, é precisa que essa energia espiritual de valor circule, oferecendo oportunidade, oferecendo trabalho, oferecendo possibilidades. Aliás, nós temos um mar, né, de possibilidades, cada vez mais possibilidades, às vezes mais trabalhosas, mas você pode construir a sua vida indo atrás, buscando. Mas acham que o dinheiro é perigoso. Então eu gosto de fazer um exercício assim com meus pacientes, Júlio. Eu pego assim, depois uma hora você pode fazer isso com calma. Pega uma folha de papel, escreve assim em cima dela a palavra dinheiro. Só. Aí você para pensar tudo o que você acha que é negativo em relação ao dinheiro. Que é perigoso, que não sei o que lá, que pode levar uma pessoa para... Escreve, e depois do outro lado, você faz uma coluna do positivo. Olha, o dinheiro é bom porque dá oportunidade, porque constrói isso, porque faz aquilo. Nesse exercício simples, do lado positivo, do lado do sim, e do lado do não, do lado negativo, você vai descobrir as ideias que estão enraizadas no teu aprendizado pessoal. Porque se você quer e precisa de dinheiro para fazer algum movimento legal na sua vida, mas você acha lá no inconsciente que dinheiro é perigoso, que dinheiro é sujo, que dinheiro pode deixar a pessoa viciada, que a pessoa pode se perder com a mulherada, que dinheiro pode levar a pessoa para uma doença. Olha, é tanto drama na cabeça da gente que as forças se digladiam. Então, o que você quer conscientemente acaba sendo neutralizado pela resistência que você cria, tendo ideias inconscientemente mais fortes e até mais poderosas do que aquilo que você quer. Então, cria uma resistência, a gente está sempre se auto-sabotando. Então, a gente tem que dar para o dinheiro o valor que ele tem, o valor real. Não é um super valor e não é um abaixo, né, do valor normal. Ele tudo tem sua função. E a espiritualidade não tem nada a ver com dinheiro. Eu já vi muita gente pobre, absolutamente arrogante, vaidosa, orgulhosa. E eu já vi muita gente rica, mas rica mesmo, absolutamente simples, inteligente, terna, coerente. É, não é exatamente o dinheiro que cria isso. Ah, mas o dinheiro facilita. Mas isso é da pessoa, Júlio. Então, nós temos que nos situar. Primeiro, o que a gente pensa em relação ao dinheiro? Então, o dinheiro pode ser um parceiro, pode ser uma ferramenta útil, mas a gente precisa aprender a lidar com ele e também a dar a si mesmo uma energia de valor. Porque se você não se der o valor, ninguém dará. Então, o assunto é vasto, viu, Júlio?
O assunto é vasto, o assunto é profundo, mereceria a gente falar muito mais tempo aqui sobre ele. Eu não tenho muito tempo, mas pensa nisso que nós conversamos. Reflete, faz um exercíciozinho quando você tiver paciência e vontade. Você vai descobrir muita coisa em relação à tua visão, à visão do Júlio em relação ao dinheiro. Jaque de São Paulo. Jaque. Olá, Jaque. Bom dia para você e para todo mundo aqui de São Paulo. Angústia. Como eliminar esse sentimento que vem do nada? A angústia vem de um anseio que a gente quer alcançar, mas se sente impossibilitado. Onde a gente sempre se conecta com aquilo que pode acontecer de pior. Normalmente as nossas angústias vêm do conceito que a gente tem da vida, né? E de como nós nos fazemos vitimizados e fracos em relação a lidar com situações difíceis. Claro que existem situações complicadas, complexas, e às vezes a gente se sente um pouco impotente, né? Para lidar com certas coisas. Mas é apenas uma sensação, porque nós não somos tão impotentes assim. Mas nós nos fazemos impotentes, nos fazemos menores. E também, já que nós temos assim uma mente muito presa no drama, nós somos muito dramáticos. A gente, uma pessoa demora para chegar em casa, você já começa a procurar ela em hospitais, no IML. Nós somos muito dramáticos, nós já pensamos sempre do pior. E essa atitude até aparentemente espontânea mostra bem o grau de dramaticidade que a gente alimenta, que a gente carrega. Então, para a gente ficar angustiado, não precisa muita coisa. Basta a pessoa dizer que ia passar na sua casa e por alguma razão ela não conseguiu chegar, que a gente já fica angustiado. Será que aconteceu alguma coisa? Será que a pessoa foi sequestrada? A gente já começa a enlouquecer, né, em função de uma série de coisas. Então, a angústia nasce assim de imaginarmos sempre o pior. Claro que existe também a angústia assim, de situações que a gente gostaria que estivessem diferentes. A gente gostaria que houvesse mais harmonia na família. Às vezes a gente vê um familiar querido que a gente está percebendo que a pessoa vai sofrer alguma coisa porque ela é teimosa, ou porque ela é viciada, porque ela é confusa. E a gente gostaria de tirar essa pessoa do sofrimento. Então dá uma certa angústia, não é? Medo de que a nossa uma doença evolua, medo de que a gente fique encarcerado numa coisa travada de doença. Tudo isso dá uma certa angústia. Mas a angústia é o inverso da confiança, né? A gente, quando está angustiado, não é capaz de pensar que a coisa está ruim, mas vai melhorar. Que a bondade divina, se não mandou o alívio até agora, é porque o alívio está a caminho. Se não chegou, é porque está a caminho. Nós não temos essa presença de espírito, de trabalhar a angústia. É uma soma de pequenas coisinhas que vão se acumulando e vão deixando a gente angustiado. Nós temos que, aos poucos, ir trabalhando, substituindo a angústia pela confiança. A confiança lúcida, né? Olha, a coisa está difícil, mas eu vou trabalhar para melhorar. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu vou batalhar para que as coisas aconteçam da melhor forma possível. Eu vou no positivo, entendeu, Jaque? E aí nós vamos diminuindo o efeito devastador, hein? Que tem angústia, que é devastadora. Determinadas angústias levam a pessoa para o suicídio, né? José de Freitas, Manaus. Olá, Zé de Freitas, bom dia para você e para todo mundo aí de Manaus. Gostaria que você comentasse o retrato de um fracassado. Reconhece um fracassado por seu comportamento excessivamente servil e por sua atitude negativa, que se manifesta em seu ressentimento, hostilidade e sarcasmo, no abatimento com que se conduz e no desalinhamento de sua forma de vestir. Contudo, Irineu, às vezes o fracassado se veste de maneira excessivamente elegante para impressionar os demais e ocultar seus próprios sentimentos de inferioridade.
Em seu trabalho, o fracassado não faz as coisas por convicção, mas porque tem que fazê-las. O seu único objetivo na vida é conseguir prazeres insignificantes e sem sentido. É, de fato, Zé Freitas, o fracassado, ele entra no caminho da vítima, né? Ele anula o potencial que ele tem. Eu confesso a você, Zé, posso te chamar assim, que eu não conheço nenhuma pessoa de sucesso ou de prosperidade que não tenha passado pelo gargalo do fracasso, da sensação de fracasso. Porque o problema não é exatamente passar pela dificuldade do fracasso, é achar que você não tem condição de sair dele. E às vezes a pessoa quer ocultar a sua baixa autoestima se empavonando por fora, né? Quer mostrar o que ela não é. Mas exatamente, a beleza da vida mostra quando ela é, quando ela tem uma fragilidade que ela mostra, está sendo positivo para ela, porque ela está sendo autêntica. Mas quem é que quer mostrar que está fragilizada, que está com medo, que se empenhou em fazer uma coisa e essa coisa não funcionou? Mas todo mundo que alcança sucesso passa pelo gargalo, passa pelo chamado fracasso, passa pela dificuldade, passa pelo impedimento, passa pela negatividade, passa pela rejeição dos outros. E a questão básica aí, naquilo que você mencionou, está associada com a ideia de autoestima, né? Ou seja, como é que eu me vejo na situação? Mas se eu me vejo como um fracasso, eu me ponho lá no fundo e tudo que tiver, porque você está onde você se põe. Se você se põe como fracassado, fracassado você está, e fracassado você estará. É o lugar onde você se pôs. Agora, se você entender, não, eu fiz um monte de coisa, não deu certo, caramba, tem que começar de novo, tem que ir por outro caminho, isso não funcionou, aquilo não funcionou, aquela outra coisa também não deu, caramba, então deve ter uma outra estrada, deve ter uma outra estratégia, eu vou ver se eu busco um outro caminho. Para todos nós é assim, né, José? Todos nós temos essa mesma condição, mas depende de onde nós preferimos estagiar. Posso estar lá no fundo do poço, mas se eu cheguei no fundo do poço, para baixo eu não vou mais. Eu cheguei no limite do pior. Então eu tenho dois caminhos. Ou eu fico lá embaixo no fundo do poço reclamando que a vida é dura, que as pessoas não apoiam, que todo mundo, ninguém me aceita como eu sou. Ou eu falo, olha, eu canso de sofrer e resolvo fazer alguma coisa por mim. E aí é engraçado, sabe, José? Porque aí vem uma força que a gente não estava acostumado a perceber. Não, levanta, cara, vai fazer por você. Quem de nós que não passa pelo fracasso? Quem de nós? Até Jesus, José, até Jesus na hora do vamos ver, ele falou, olha, afasta de mim esse cálice. Quer dizer, se der para você tirar do rolo, mas aí não dava mais. Mas ele também, o negócio engrossou, ele estava vendo, ele pediu. Por que não? Não há pessoa que não passe por essa... pela iminência, né, de uma dificuldade. Mas a dificuldade é lúdica, ela te ensina. Então, posso estar com dificuldade de sair do fundo do poço, mas eu não vou ficar chorando o leite derramado. Eu vou tentar fazer alguma coisa por mim, ainda que seja juntando os meus caquinhos. Às vezes a pessoa se sente fracassado amoroso, né? Ou foi deixado por alguém, ou foi traído por alguém. Quem de nós não tem aí umas coisas para pensar, né, nesse assunto da rejeição? De qualquer modo, nós temos que levantar e correr atrás. Eu penso que esse é o caminho. Mas se você se vê como fracassado, fracassado ficará. Se você se vê como um ex-fracassado que precisa levantar e fazer alguma coisa por você, acho que isso é o bacana da vida. João Pessoa, do Paraná. Olá, João Pessoa, um bom dia para você e para todo mundo aí do Paraná. Gostaria que você falasse um pouco sobre karma. O que nós temos que fazer quando temos um karma ruim? João, esse assunto do karma, a karma é uma palavra indiana, né? Que nos dá, assim, uma certa, não digo preguiça, mas nos dá um certo conformismo diante das situações.
É óbvio que no processo evolutivo a gente tem acertos e tem desacertos. A gente, né? A gente faz uns equívocos mesmo, às vezes a gente chuta o balde, às vezes a gente erra a estratégia, ou como eu costumo brincar, a gente pega o mapa errado do caminho. E a gente cria no passado, ou em vivências passadas, algumas coisas um pouco desequilibradas. Como o desequilíbrio precisa ser acertado pela lei da harmonia cósmica universal, então a gente renasce muitas vezes numa condição onde a gente possa, de alguma maneira, suprir essa necessidade. Mas ainda que você tenha um karma, ele pode ser de naturezas múltiplas. Eu posso ter o karma, mas posso desempenhar muito bem o meu trabalho. Porque se a vida dá uma necessidade, também dá um caminho de suprir essa necessidade. Então eu posso ter um karma, mas eu posso ter um karma revoltado, falando mal de um, de outro, ou eu posso entender que o karma é uma situação absolutamente temporária e que eu vou superar, que eu vou vencer, que eu vou sair disso, que eu vou transcender, né, transpor. E não vou me revoltar, porque às vezes a gente se revolta com pessoas, com situações. E aí a vida vai nos encontrar sempre uma estratégia nova para lidar. Então, karma é tudo temporário. É uma coisa rápida que, se a gente souber agir com inteligência, a gente vence de forma brilhante. Maria Lúcia, americana. Olá, Maria Lúcia, bom dia para você, para todo mundo aí de Americana. O erro pode ser um aspecto básico do sucesso? Claro, o erro faz parte do degrau, né, do caminho. Eu não quero errar, né, Maria Lúcia? Eu não quero pisar na bola, não quero prejudicar ninguém, mas de repente eu falei mal de um, eu compliquei a vida do outro. Errei, errei. Mas o mais interessante disso é você reconhecer que foi mal. Puxa vida, olha, acabei machucando pessoas que eu gosto. Acabei me perdendo no meio do caminho, acabei me complicando. Então o erro, ele faz parte, porque a gente é um pouco ainda imaturo, né? Nós somos ainda crianças aprendendo a viver, nós somos ainda muito incipientes, nós não temos assim muita sabedoria, muita maturidade. Então a gente faz umas coisas erradas, sim. Faz parte da nossa idade espiritual. Eu não faço erro, Maria Lúcia, porque eu quero fazer, não vou fazer errado. Não. Eu faço erro, muitas vezes até ingenuamente, achando que estou fazendo o certo. E lá pelas tantas eu percebo que foi mal, fiz uma coisa que não foi tão boa. E se isso também merece de nós uma reconsideração, um repensar, também merece da nossa parte um repensar em relação ao erro dos outros. Porque a gente também é muito crítico em relação aos outros, e quando a gente critica muito os outros, parece que moralmente a gente é melhor. Não é verdade isso, né, Marilus? Nós estamos aqui na Terra, todo mundo que é da Terra, está passando pela Terra, tudo é farinha do mesmo saco. Então a gente tem virtudes e qualidades, e temos também ainda atributos que precisam ser desenvolvidos, uma melhor educação, mais compaixão, mais entendimento, né, do ser humano, das suas lutas. Então o erro, por enquanto, está no nosso mapa ainda. Nós vamos errar muito ainda. Não voluntariamente, mas pelo andar da carruagem a gente ainda vai demorar um pouco para acertar mais frequentemente. Miguel, Nova Odessa. Olá, Miguel. Bom dia para você e para todo mundo aí de Nova Odessa. Não sei se você vai conseguir me responder, mas descobri que estou com artrose na sola do pé. Olha, Miguel, o que que é metafisicamente a sola do pé? A sola do pé, primeiro, o pé é o que te sustenta, tá? E além de te sustentar, o pé é o contato com o chão, é o contato com a realidade. Então é o pé que faz você entender ou perceber a sua realidade. Como é que você enxerga a realidade?
Como é que você está vendo as coisas? Se você está muito indignado com tudo que anda acontecendo, ou anda muito crítico aí com os políticos, ou anda muito crítico com a família, você está criando para você uma condição de não fluência dos recursos de vitalidade que o corpo precisa. Dá uma parada para pensar qual é a tua visão de realidade hoje. Como é que você enxerga todos esses desafios que estão aqui à nossa volta? Se você melhorar a tua visão de realidade, tenho certeza de que você vai melhorar do seu pé. Certeza. Henrique. Olá, Henrique, um bom dia para você. Feira de Santana. Para todo mundo aí da Bahia, de Feira de Santana. Vamos lá. Sempre fui um grande lutador e sempre vencedor na vida profissional. Tudo que imaginava fazer, fazia com maestria e sempre fui muito bem sucedido. Uma época atrás, me deixei levar ou coloquei um parente meu para tomar conta dos negócios, do qual foi a minha derrota. Não tinha mais interesse em diversos negócios, Irineu, mesmo sabendo do meu potencial. Com muito custo, a separação desse familiar me trouxe um grande vácuo em minha vida. Desânimo, falta de interesse, etc. Aos poucos, fui acompanhando os seus programas. E, recentemente, já me deu aquele ânimo de lutador do passado, sem medo de fracassar. Hoje, comecei a fazer muito que deixei para trás, por simples inércia, falta de vontade. Comecei conforme seu conselho, fazendo poucas coisas que havia deixado para trás. Inclusive, mudar estratégias, coisas básicas, arrumar as minhas gavetas e principalmente as gavetas acumuladas de papéis, etc. Parece que você falou para mim e já obtive resultado. Pois no último dia 14 foi a virada. Já resolvi pequenos problemas e já estou com vontade de enfrentar os grandes problemas que me pareciam o fim do mundo. Impressionante como esses ensinamentos me fez bem. Espero poder continuar aproveitando todo esse ensinamento que você nos passa. E gostaria de saber se você tem algum livro que você possa me indicar. Estou lendo o Presença de Espírito, o qual muito me agrada. E hoje me deu vontade de virar tudo para o alto, de ser quem sempre fui. Grato, amigo. Vou indicar seu trabalho, como estou indicando para muitas pessoas. Que Deus abençoe a você e a todos da sua equipe. Pô, Henrique, eu fico muito feliz por você, porque o nosso objetivo aqui é sempre aquele objetivo da gente pensar junto, né? Tentar encontrar caminhos juntos. Veja bem, né, Henrique, você é a locomotiva do trem. Você que empreendeu, você que foi. E você sempre, quando você ficou do seu lado, você se deu apoio, você se colocou no seu lugar. Então as coisas andavam, de uma certa maneira andavam. Quando a gente resolveu, né, essa questão de família é um negócio tão complicado, meu Deus do céu. Porque embora seja família, né, seja agregado ou familiar mesmo, a gente investe na pessoa achando que a pessoa vai ter o mesmo sentido de amor pela coisa. Só que cada qual é do seu jeito, né? E você reconheceu, percebeu que as coisas não caminhariam bem ou não caminharam bem em função dessa condição. Só que o Henrique está lá, machucado, estava desmotivado, estava sem saber o que fazer e tal. E agora você está percebendo que você está arrumando as suas coisas, é como você está colocando uma coisa na ordem mental, né? Arrumando suas gavetas, arrumando tua coisa, você está priorizando a função de locomotiva. É você quem puxa o trem vai na sua cola, né? Mas é você o líder, é você o cabeça, você é o cara que está lá para tocar o teu negócio para frente, né? É a força de uma pessoa que move um empreendimento, uma empresa. O resto vai na cola, né?
Então, se você está, se você se põe na liderança, né, com bom senso, com pé no chão, você de fato retoma a tua condição, eu não tenho dúvida nenhuma. Retoma a tua condição mesmo, e eu quero te parabenizar pelas iniciativas e até pela coragem mesmo de você se analisar melhor, perceber melhor, né? No meu livro tem uma mensagem ditada pelo espírito do Dr. Hans, chamado Dia do Basta. É uma mensagem onde ele fala, se eu me lembro bem dela, assim, ele fala da necessidade que a gente tem de romper com aquela mesmice, né? Porque a gente também tem medo de romper com o passado, medo de romper. A gente fica carregando as pessoas nas costas, mas isso não é positivo, não é? As pessoas têm que andar por si, têm que caminhar por si. Eu posso colaborar, mas a minha colaboração é diferente. O Dia do Basta é uma mensagem interessante para você analisar. Agora, também acho que seria bom para você, Henrique, um livro chamado Seus Pontos Fracos. Seus Pontos Fracos. Esse livro foi escrito por um psicólogo americano chamado Dr. Wayne Dyer. O nome do homem é assim, W-A-Y-N-E, W-A-Y-N-E, Wayne Dyer, D-Y-E-R, Wayne Dyer. Aliás, o Dr. Wayne Dyer, há questão de mais ou menos um mês e pouco, ele faleceu. Eu lamentei muito a morte dele, porque desde os tempos da faculdade, desde os tempos que eu fui estudei psicologia, e eu me formei em 1994, lá se vão já alguns anos, era um livro meu de cabeceira. Esse livro, Seus Pontos Fracos, ficava na minha cabeceira. Eu estudei esse livro exaustivamente. Primeiro porque ele tem uma linguagem muito fácil, e segundo porque parece que o Dr. Wayne estava aquele dia naquela situação, então você se vê nas situações da sua vida de um modo muito simples, ele tem uma linguagem muito agradável e com certeza ele vai ajudar você nessa volta. Seus Pontos Fracos. Acha esse livro, vai ser muito... Pois vai mandando notícia para nós aí, Henrique. Eu fico feliz por você. Sucesso aí e tamo junto aí na caminhada, parceiro. Vamos lá. Bruno, Uberlândia. Olá, Bruno. Bom dia para você e para todo mundo aí de Uberlândia. Estou desempregado e nos últimos 2 anos não me dei bem nos empregos, por onde passei. Tenho medo de falhar no próximo emprego. Aconselhe-me para mudar esta situação. Bruno, o medo é sempre um mau conselheiro, né? O medo sempre fala que a gente pode falhar, que pode ser ruim E isso vai imobilizando as suas iniciativas, a gente vai perdendo um pouco o tesão da coisa, vai ficando preocupado, não é? Se amanhã ou depois, por alguma razão, você sair do emprego, você vai arranjar outro, melhor que aquele. O que nós não podemos pensar é que virá sempre o pior. Se o pior, porventura, acontecer, nós vamos lidar com ele. Porque na vida é assim, né, Bruno? Eu não quero passar por uma situação difícil, mas de repente a situação difícil está lá na minha frente. E aí? Aí eu tenho que lidar, não tem caminho, ela está lá. Ah, fui desempregado. Puta vida, fui desempregado. Estou desempregado, né? O que eu vou fazer de mim agora? Só vou ter recurso financeiro por um período? Primeiramente, eu vou tentar entender o que a vida está fazendo comigo. Ela me tirou de uma situação para que eu possa me abrir para outra. E a vida é um mar de possibilidades, é um mar de oportunidades. Então eu vou ver isso não com olhos de negatividade, mas como uma porta nova, de buscar um caminho mais interessante. Talvez eu não estivesse muito feliz lá no emprego, talvez não estivesse muito feliz na coisa que eu estava fazendo. E isso vai me ajudando a ficar melhor comigo. Mais alegre, mais animado, mais motivado. Não tenha medo do futuro, Bruno. Segue em frente. O que vier, você traça. Não tenha medo, não. Vai em frente. Maria do Socorro, de Passo Fundo. Olá, Maria do Socorro. Bom dia para você. Meu pai era de Passo Fundo, Maria do Socorro. Olha só que coincidência. Meu pai era gaúcho.
Ele faleceu em 1980, mas ele era... E até eu brincava muito com meu pai, porque meu pai gostava de chimarrão. E eu, como moleque, ficava perturbando a cabeça dele, falando que eu ia pôr açúcar no chimarrão, adoçante. Ah, você vai estragar o chimarrão. E a gente brincava muito com isso. Mas vamos lá, Maria, vamos lá. Parabéns pela sua linguagem de fácil entendimento e objetividade. Obrigado. Estou hoje me sentindo fracassada. Sou formada em um curso superior. Tenho alguns idiomas. Trabalhei 3 anos na área. Mas há 8 meses fui despedida. Motivo de corte de gastos na empresa. E não consigo emprego. Minha opção agora, Irineu, é trabalhar na empresa de telemarketing. Nada contra. Mas não imaginaria que depois de tanto esforço chegaria a esse ponto. Durante esse tempo, parada, estudei para concursos em geral, mas também não passei. Sinto como se de nada, como se de nada valeu ou vale meu esforço. Não saio do lugar e não consigo ver algo de bom nisso, fora minha autoestima que está cada vez pior. É, Maria, o negócio está feio para o seu lado, né? Você está se vendo muito negativamente, amiga. Não, vamos virar esse jogo, vamos resolver isso. Depois, se você conhece idiomas, por que você não se aventura a dar aula de alguma coisa? Você trabalha por você, trabalha na sala da sua casa, ou dá aula na casa dos outros, uma coisa que não seja muito custosa para você. Sabe, você está precisando depender de você, mas se como você está muito para baixo, como você está achando que não valeu a pena, tudo isso é uma inverdade. Tudo isso é aquisição para você. E o fato da empresa ter te mandado embora, no fundo, embora possa parecer uma dificuldade, foi uma coisa positiva para você, porque deixou você livre. Claro que esse negócio de telemarketing não é a sua praia, né, Maria? Você está lá quebrando um galho, mas você não tem nada a ver com aquilo. Aquilo não é exatamente para você. Aquilo é só um quebra-galho, uma coisa temporária. Vai pensando o que, que a Maria do Socorro podia fazer particularmente, para você ganhar o seu troco, ganhar o seu sustento e mais, ser valorizada, ser vista com, não, eu sei fazer certas, não sei que curso você fez, mas você tem uma graduação, você tem uma consciência, vamos sair desse lugar escuro, vamos, né, acender a luz da sala, olha para você, olha quem você é, a pessoa que você é, e dê você a dignidade, não, eu não quero mais isso para mim, eu quero uma coisa melhor, então eu vou em busca do melhor. Se eu não conseguir trabalho, eu vou arrumar um jeito de fazer um trabalho individual, ou eu vou dar aula, eu vou prestar um outro concurso, se você já fez concurso e ainda não foi chamado, não se impressione. Se você não puder parar do telemarketing porque você precisa do dinheiro, vai fazendo, mas saiba que aquilo é uma coisa temporária. E se valoriza, se cuide, se vista bem, se arrume, põe a Maria lá para cima, hein? Porque senão você fica lá embaixo, quando a gente se põe lá embaixo, todo mundo, a gente acaba de deixar a gente lá no fundo do poço também. Porque as pessoas são loucas para deixar a gente para baixo, naturalmente, e se você também se põe para baixo, aí fica difícil. Mas essa não é a verdade da Maria. A verdade da Maria é outra. Pessoa graduada, tem possibilidade, é inteligente, é nova, tem todo o caminho. Por que não? Não entra nessa conversa da mente. A mente mente, Maria. A mente mente. Essa não é a sua verdade do teu espírito. Levante, ó, reage, depois você me manda uma mensagem aqui, como é que as coisas estão, tá bom? Força aí, hein? Túlio, Inglaterra. Olá, Túlio. Um bom dia para você e para todo mundo aí da Inglaterra. Muito interessante o tema abordado hoje. Liberdade, ansiosidade, apego, medo. Realmente tem me ajudado muito. Eu sou um cara um pouco ansioso, porque me preocupo demais com o futuro e não dou tanto valor ao presente. Vou para o 3º ano de ensino médio, e o mal que eu tenho é o fato de ser perfeccionista. Penso sempre que tenho obrigatoriamente de me motivar para o próximo ano, para não falhar na escola e na vida. Mas tenho notado que esses pensamentos influenciaram negativamente a minha vida. Pois sinto-me obcecado com esses pensamentos
em vez de desfrutar da vida tal como ela é, eu pressiono-me mais e mais para ter sucesso no trabalho. Sabe, Túlio, essa cilada, essa armadilha da mente é muito mais comum do que se imagina. A mente, o que ela faz? Ela me tira do que eu tenho, do que eu sou, da minha verdade e me leva para o futuro. No futuro eu tenho que isso, eu tenho que aquilo e eu vou sempre me obrigando artificialmente a ter que ser, a ter que me mostrar, a ter que me colocar dentro de uma condição para me sentir aprovado pelo meio externo. E isso é uma armadilha impressionante, porque o meio externo não está nem aí preocupado com você. Claro que a gente sofre uma influência do meio externo, mas quem determina as regras do jogo somos nós. Nós é que precisamos entender como é que eu me promovo, como é que eu me apoio. E no futuro fica tudo muito distante, tudo muito nebuloso. É a mesma coisa do passado. Você olha o passado, ele já foi. Não tem como você voltar. O futuro também não tem como você avançar. Você não tem outra coisa mais verdadeira e real do que o agora. Mas então por que eu vou me angustiar? Não, eu não vou me angustiar, eu vou viver. Viver o presente. Eu vou ficar aqui. O treino para você, assim que eu sugiro, é ficar aqui. Hoje é sábado, Inglaterra. Você vai descansar, final de semana, vai tomar uma cervejinha. Não sei, aí você vai sair com alguma inglesinha aí, ou já tem uma lá no esquema. Tudo bem. Então, eu vou viver isso. Eu vou viver a minha vida. Eu vou viver o que é. Eu vou viver o que é possível. Eu vou trabalhar no real. Não no fictício. Não no fantasioso. Não naquilo que poderá ser. Porque tudo é hipotético. Eu saio da minha verdade e vou para uma verdade artificial para agradar o meio em que eu me encontro. Isso é uma mentira. O Túlio não é assim. Confie em você. É difícil, viu? Já vou te adiantar. É difícil ficar no presente, porque a mente está condicionada para o futuro, para o passado, para o futuro, para o passado. Ela não fica no que é, porque a única coisa que você tem é o que é. Ah, mas hoje à noite eu vou... Mas, ah, não. E as horas até chegar de noite? O que será que vai acontecer até de noite? Não sei. Tudo é hipotético. Pode acontecer tudo e pode não acontecer nada, pode ficar tudo normal. É hipótese. Eu não tenho o futuro. Eu não tenho o passado. Eu só tenho o agora. Então, por que eu vou fugir daqui? A troco do quê? Que tipo de aprovação é essa que eu tenho necessidade que os outros me façam? Eu é que preciso me aprovar. Eu é que preciso estar do meu lado. Eu é que preciso ser o meu parceiro de jornada. Reconhecer os meus limites, os meus potenciais. Limites são coisas que eu vou ter que educar em mim, melhorar. E o meu potencial está aqui, eu vou lançar mão disso. E principalmente da minha inteligência. Eu não vou sair do presente. Experimenta. Você vai sentir um alívio, você vai ver que alívio te dá quando a gente está só no agora. Não tem depois. Mas como, Irineu, não tem depois? Não, não tem depois. Depois eu vejo. Depois eu vejo o que eu vou fazer. Eu vou fazer agora. Mesmo que eu tenha que planejar uma coisa para depois, eu só planejo no agora. Pensa nisso, Túlio. Miguel Uberlândia. Olá, Miguel. Bom dia para você, para todo mundo aí de Uberlândia. Fico na dúvida, Irineu, se sou um preguiçoso ou um medroso. Suponho que sou ambos. E safado, né, Miguel? Com todo respeito, né? E daí que você é medroso e preguiçoso? Você vai ficar sentado no poltronão lá esperando cair na sua mão? Tudo bem, é uma escolha. Você pode, de fato, esperar que a vida te traga. Mas vai ser mais penoso, viu? Não é melhor você ir atrás? Mas o ir atrás não é uma coisa ruim. Pode ser, num primeiro momento, aparentemente um pouco mais trabalhoso. Mas também significa que o teu querer também não é muito forte, né? Porque se você quisesse mesmo, né, Miguel? Você levantava daí e ia em busca do que você quer, né?
Não, mas é que sabe o que acontece, é que tem que esperar. A gente começa a arrumar um monte de desculpa. Só que a espera já está te incomodando, né, Miguel? Ah, porque eu sou preguiçoso. Você justifica, mas que também é legal. Não é legal ficar esperando? Não é, né? Porque também está te incomodando. Tá, não está legal, né, Miguel? Pensa bem. Então, veja lá o que você quer. E investe no que vale a pena. Sabe, não, eu estou querendo isso para a minha vida, vai ser um negócio para mim legal, eu vou me realizar, então eu vou atrás. É meio trabalhoso e tal, mas eu vou atrás do que eu quero. Porque se eu não for atrás do que eu quero, ninguém entrará para mim, viu, Miguel? Olha, as pessoas não estão nem aí preocupadas com aquilo que o Miguel quer. Então pensa nisso com calma, se vale a pena você ficar nessa espera que já está te incomodando, ou se vale a pena você repensar, não, vou tomar uma atitude, vou fazer algo por mim. Nossa, é tão gostoso quando a gente toma uma atitude e assim acaba alcançando. Você vai ver, é uma alegria bacana. Experimenta isso. Henrique Alagoinha. Olá, Henrique, um bom dia para você e para todo mundo aí de Alagoinha. Bom, parabéns pelo tema de hoje, muito esclarecedor. Sabe, Irineu, eu tenho perdido muitos anos de minha vida agarrado ao medo, que, pelo que percebi, também é falta de liberdade. Tive a capacidade de conquistar várias coisas e desistir por medo. Acabo sempre recomeçando e, quando já está tudo encaminhado, bate o medo de errar no futuro e desisto, jogando tudo para o alto novamente. Enfim, acabo sempre nesse ciclo de recomeçar do zero. E a memória desses fracassos sempre me atormenta nas próximas tentativas. Isso tem atrapalhado muito minha vida profissional. Fico muito triste, pois se não tivesse deixado esse medo, essa falta de liberdade, controlar minhas ações, já estaria muito bem sucedido em todas as áreas da minha vida pessoal e profissional. Agora entendo que o fracasso é muito melhor do que desistir por medo ou falta de liberdade e ficar na dúvida do que poderia ter sido. Agora tenho que colocar isso em prática. Grande abraço e parabéns pelo lindo trabalho. Obrigado, Henrique, aí pela palavra de apoio. Mas, Henrique, veja bem, você é uma pessoa que tem talento. Você é uma pessoa que não tem dificuldade de ser bem-sucedida. O que te atrapalha são as coisas que você carrega no sentido de dar um passo a mais, de ousar, né, de acreditar em si, na sua capacitação. Você tem o talento, você tem a liderança, você tem a positividade necessária para fazer as coisas, mas você acaba não acreditando muito em si. Eu sei que o medo, né, Henrique, ele é terrível, porque ele é limitante, né? Ele é imobilizador, né? O medo deixa a gente paradão, né? Deixa a gente inseguro, quando na verdade tudo na vida, né, Henrique, qualquer coisa que a gente faça na vida tem um percentual de risco, não é? Tudo tem um X de risco, alguma coisa. Faz parte de qualquer projeto que você faça, tem lá um percentual de risco. Então, é natural a gente contar com o risco, contar com a situação. E se uma situação desagradável acontece, tudo bem, aconteceu, eu vou ver o que eu faço, eu vou fazer como a gente costuma brincar, né? Fazer do limão a limonada e vou para frente. Isso não vai me desencorajar, isso não vai ser suficientemente forte para me parar. Eu vou para frente, eu sou um vencedor. Pode ser que tenha demorado um pouquinho mais, mas isso não quer dizer que eu não seja vencedor. E o fato de você ter conseguido entender isso é a sua melhor conquista. A vida está na sua mão. E esse mar de possibilidades continua a seu dispor, não é? Aproveita, recomeça. Você tomar um tombo, levanta, vai de novo e vai. Não, eu só vou, nada nem ninguém vai me deter. Nada e nem ninguém vai me deter. Então eu estou do meu lado. Se eu cair, eu vou ter que ter força para me levantar. E é assim que eu vou. É assim que eu vou fazendo. Então, né? Dá aquele auto-apoio bacana e segue em frente, que tem muita coisa boa para chegar para você. Não tenha medo do futuro, não. Vai em frente, cara. Mônica Tapei, China.
Olá, Mônica. Deve ser boa noite aí para você, né, Mônica? Que é China, né? Uma boa noite aí para você, então. Interessante. Não tenho medo ou falta de liberdade quanto ao fracasso, porque também acredito que seja um meio de aprendizado. Mas, Irineu, e quando esse medo do fracasso é mais por opinião dos outros, ou seja, tenho medo da humilhação que as pessoas fazem e já fizeram eu passar, e das ideias negativas que jogam em cima da gente. Como que, já nos condenando de fracassado ou dizendo não adianta, você não vai conseguir? Mônica, eu entendo o seu ponto de vista, mas os outros habitualmente se põem como juízes, né? As pessoas são loucas para nos criticar, para nos falar mal da gente. Psicologicamente, elas se posicionam como se elas moralmente fossem mais autorrealizadoras, como se elas fossem em algum nível melhores, né? E aí tem essa tendência a nos colocar para baixo. Isso é uma característica clássica do complexo de inferioridade. Quando eu estou por baixo, Mônica, eu preciso fazer os outros ficarem para baixo também, para que eu me sinta para cima. Os outros são assim. Então, o que é que nós temos que aprender a fazer? Nós temos o nosso próprio juiz interior, nós temos a nossa própria consciência. E eu não preciso da valorização externa. Mas como, Irineu? Não, não preciso. Eu é que dou valor para os outros, porque eu acho que é importante ser aprovado pelas pessoas. Você acha, Mônica, que se eu tivesse preocupado com a aprovação mesmo dos internautas, eu estaria aqui passando 2 horas do meu tempo conversando com as pessoas? Nunca. Aliás, eu não tenho necessidade nenhuma de me sentir aprovado. Eu me sinto feliz é de poder compartilhar e aprendo muito com essa experiência, porque a experiência é muito rica. Conversando pessoas aqui do mundo todo. Mas aprovação, né? A gente no fundo, né, Mônica, nunca sabe realmente o que é que uma pessoa está pensando mesmo da gente, né? Ela pode estar sorrindo e tal, e pode estar querendo que você se dê mal. Eu não sei o que vai por dentro da cabeça dela. Mas a minha ingenuidade faz com que, para que eu me sinta aprovado por aquela pessoa, então eu me coloque numa condição que não é a condição melhor, né? Eu fico fragilizado. Também não é verdade. Eu não sou fragilizado, eu não sou vítima. Eu sou alguém tentando acertar o mapa do caminho. Só isso. Então, sempre haverão aqueles que desaprovam e sempre haverão aqueles que, de uma certa maneira, aprovam. E também, como haverão aqueles que são indiferentes, não são nem sim nem não. Então esquece esse negócio de aprovação externa. Isso é uma bobagem, uma armadilha da nossa mente. Vai fazendo o que a Mônica acha que é producente para ela, já que você entendeu que esse medo é um medo de não ser aprovado pelas pessoas. Alguns vão te aprovar, mas o que é que muda mesmo se uma pessoa te desaprova? Né? A gente é que fica escutando crítica, né? E fica para baixo porque as pessoas nos criticam. Tem uma coisa que o rei Salomão fala que eu gosto muito, é que toda crítica tem uma pepita de ouro embutida. Ou seja, toda crítica tem ali algo, mas a pepita de ouro, para ser encontrada na crítica, precisa ser garimpada. E às vezes você pode garimpar e não encontrar nada de útil numa crítica. Então, tudo bem, deixa de lado. Mas de repente a crítica levanta um aspecto seu que precisava ser entendido melhor. Aí você garimpa isso e a crítica acaba sendo positiva, se você enxergar isso. Tudo são os nossos olhos de ver. Então, aprovada ou desaprovada, Mônica, toca o bonde, né? Seja Mônica, seja alegre, seja feliz. Né? Confia no seu taco, vai em frente, não tenha medo do futuro, não. O futuro não é ameaçador. A pessoa pede para não ser identificada. Ok. Vou voltar várias vezes, Irineu, sobre esses temas. Na verdade, vou estudá-los. Em vários pontos parece a minha autobiografia. Nesse momento, sinto-me mais forte, caminhando na contramão. É ainda um momento de insegurança, de buscas. A pressão é muito grande quando se está na contramão,
Não escolheria passar pelo que já passei, até porque é impossível relatar, pois trata-se de uma dor emocional, espiritual, psicológica, que eu nunca consegui identificar ou localizar, nem com a ajuda de padres, médiuns, psicólogos, psiquiatras. É a minha história acontecendo. Olha, a nossa história é sempre muito rica, né? Quanto mais complicada a nossa história, mais ela nos valoriza, né? Mais ela nos enriquece. E essa história de vento contrário me faz lembrar sempre o avião, né? Sempre que você viaja de avião, aparece lá no computador de bordo lá os ventos contrários. Tem lá, vento contrário. E fiquei sabendo que é o vento contrário que mantém o avião estável. E aí fiquei pensando, falei, puta, que imagem bonita, né? Quem de nós não tem um vento contrário, ou muitos ventos contrários para encarar, né? Mas é o vento contrário que mantém a estabilidade do nosso ir, do nosso caminhar para frente. Quer dizer, as coisas contrárias, as coisas que a gente passou, que são inacreditáveis, talvez a sua vida desse um livro, né? Com tanta coisa que você vem passando, mas você está indo. Mesmo com todo o vento contrário, o importante é que você não fique com pena de si própria, né? Não fica com pena de você, não fique com pena das suas coisas e vá em frente. Tudo isso tem um significado. E o significado é entender que a vida está te promovendo do ponto de vista humano, não te derrubando, não te castigando, não te colocando na escuridão. Não, ela quer que você traga e desenvolva aptidões pela tua força, pela tua inteligência, pela tua perseverança, pela tua aptidão. Pense nisso com calma. Vento contrário faz parte do jogo. Só isso. Não é nem pior nem melhor. Faz parte do jogo. É aprender a lidar. Só isso. Luiz, de Uberaba. Olá, Luiz, bom dia para você, para todo mundo aí de Uberaba, saudade de Uberaba, onde eu ia muito lá na casa do nosso querido Chico, saudade dele, vamos lá. Não sei se você já ouviu a expressão o lado oculto da felicidade. Pois é, Irineu, o lado oculto da felicidade tem as raízes no sofrimento, na derrota, na perda, na dificuldade, na injustiça. Injustiça, Irineu. Muito comum, pelo menos para mim, onde menos se espera. Pior quando alguém inocente é exposto por uma acusação. Pior é quando o acusado fica estigmatizado na comunidade. Olha, Luiz, a injustiça parece fazer parte atualmente, né, do referencial humano. Eu tenho aprendido um pouquinho diferente, sabe, Luiz? Eu tenho aprendido que você está onde você se põe e, do ponto de vista espiritual, ninguém é vítima. Ah, mas o cara foi injustiçado. Mas será que a vida não está querendo trazer essa pessoa para uma outra experiência? Não quero dizer com isso, né, Luiz, evidentemente, que essas atitudes são justificáveis. Não, a injustiça é injustiça em qualquer nível, logicamente. Mas depois, com o tempo, eu fui observando meus pacientes, fui observando as coisas, e eu noto que sempre que a pessoa entra numa situação dessa de injustiça, tem alguma coisa da ingenuidade dela lá que ela precisava mudar, que ela precisava aprender. Apesar da dificuldade, são agentes promotores de maturidade. Porque a maturidade não é uma coisa teórica, não é uma coisa assim que você pensa nela e ela vem. Não, ela vem com a vivência. Às vezes a gente é muito ingênuo, às vezes a gente acredita em tudo que o povo fala, às vezes a gente entra de gaiato no navio mesmo em algumas histórias. Eu já aprendi, sabe, Luiz, quando com meus pacientes, a perceber que a vida tem fatos e versões. Você conversa com a esposa, uma esposa falando mal do marido. Eu já atendi a pessoa uma vez que ela ficou 1h15 falando mal do marido. E falando mal do marido, e metendo o pau no marido. E o marido, eu falei, nossa, o cara deve ser um crápula, né? Aí, como o meu consultório naquela ocasião era próximo a uma padaria, ela foi
pegar não sei o que na padaria, porque o marido vinha buscar. E aí, logicamente, escutei falar tão mal da pessoa, falei, poxa, e o marido dela chegou para buscá-la enquanto ela estava na padaria, aí eu fiz o marido dela entrar, sentar um pouquinho, né, tomar um café comigo e tal. Aí eu fiquei olhando para ele, né, um homem absolutamente calmo, sereno, tranquilo. Mas eu não vi nada, nada que denunciasse o homem que ela falou. Logicamente que eu também não me iludo com a ingenuidade de pensar que em 2 minutos eu ia conhecer uma pessoa verdadeiramente como ela é, porque a convivência é que diz tudo. Mas eu comecei a notar que todas as queixas que ela fazia muito mais eram em função dela do que do marido, porque você sente um pouco a pessoa. Aí a vida foi me ensinando, olha, não cria juízo precipitado. E também não fique de lado nenhum, né? Não fique deste lado a favor desse contra aquele, porque a vida não é exatamente assim que funciona na justiça cósmica universal. Então eu entendo que as injustiças, elas, logicamente, elas nos machucam e a gente fica até certo ponto chateado quando algumas pessoas são injustiçadas de fato, né? De direito, de verdade. Mas também há muita coisa que acontece que a gente não sabe e que são exatamente do interesse da pessoa aprender. Deus não erra. Se a pessoa entrou numa sinuca daquela, tem alguma coisa de lição para ela ali. Eu não vou justificar, nem vou dizer que está tudo certo, que está tudo errado, mas que Deus não erra, não erra. E com o tempo a gente vai aprendendo que aquela lição, embora fosse dura e difícil para ela, estava trabalhando no sentido, como Deus trabalha sempre na promoção humana, né? Apesar da dificuldade. Sérgio, de São Paulo. Olá, Sérgio. Bom dia para você, para todo mundo aqui da capital. O fracasso é uma opção? Não necessariamente, né? Mas pode ser uma tendência, né? Não necessariamente uma opção, mas pode ser uma tendência, né? Em que a pessoa não se apoie, né? Em que a pessoa se iluda, em que a pessoa se fragilize nos conceitos, ou acabe, por ser um pouco arrogante, buscando caminhos na qual ela é um pouco incapaz. O fracasso tem muitos aspectos que precisa ser avaliado, né? Não acho que seja necessariamente uma opção, mas acho que pode ser uma tendência, né? Pode ser assim um caminho em que a pessoa está um pouco condicionada a ser resgatada pelos outros, né, dos próprios erros, das próprias ingenuidades. No entanto, ela vai ter que se levantar, vai ter que cuidar de si e, às vezes, a vida deixa a pessoa numa condição bastante desfavorável para ela ter que aprender, né, que o caminho do sucesso pode parecer um pouco trabalhoso, mas é sempre a melhor opção. Tina, Caxias do Sul. Olá, Tina, um bom dia para você, para todo mundo aí de Caxias do Sul. Bom, Irineu, seus programas sempre caem como uma luva, não só de hoje, mas desde que comecei a seguir. Obrigado por esse presente, pelo conforto que senti. Meu ser está agradecido. Entrei na zona de turbulência na minha vida, que conforme você chama em vários programas, choque do ego. Repensei meus valores, amigos, relacionamentos que não evoluía há 16 anos. Amigas negligenciadas e que agora me negligenciam. Um filho que me fez desistir de tentar me aproximar e ver e ser sua amiga. Parentes distantes que me envergonhavam, que me envergonham. Um rosário de mazelas acumuladas que explodiram em janeiro, e desde então venho carregando o fardo da depressão, ansiedade e solidão. E confesso, pensei que enlouqueceria, estava perdida, desesperançada e sem objetivo para me motivar. Pedi demissão de um emprego que não tinha nada a ver comigo. Terminei relacionamentos estagnados, fazendo cena no meio da rua para que o dito cujo não se aproximasse mais de mim.
Cheguei a arquitetar minha própria morte, achando que não haveria solução para tanta dor, achando que não teria competência para administrar tanta adversidade. Infância com maus tratos, pai ausente, mãe que me batia muito e me colocou fora de casa. E aí ali segue. Além dessa família maravilhosa, busquei atenção em pessoas erradas. Não recebi uma educação que me preparasse para a vida. Fui tratada como um trambolho desde pequena. E aí, conforme o tempo vai passando, as dificuldades vão somando-se juntamente com uma incompetência de gerar meus próprios pensamentos positivos, que foram ficando cada vez mais escassos. Tive um filho não planejado, criado longe de mim, e que, ao vir morar comigo, transformou-se num sádico anarquista que tem prazer em me demonstrar o quanto me desdenha. Ufa, apesar de tudo, estou aqui, viva, com os meus sentimentos, mais do que nunca conscientes de que depois da cacetada necessária, aí sim, crescemos e passamos a nos amar. E sermos mais atentos conosco, com nossos pensamentos, refinando, filtrando daquelas nuvens negras que teimam invadir o nosso bem-estar. Hoje, posso quase assegurar que com os seus ensinamentos, com o que venho lendo, tem sido um grande escudo e uma mudança na minha vida. Basta focar em vencer as dificuldades viciadas por pensamentos negativos que se instalaram na minha mente e que já começam a ter uma suave e discreta descompressão. Agradeço a toda a equipe espiritual, Dr. Hans. O negativo gradativamente sai e dá lugar a um novo olhar, a um novo padrão, a ser desenvolvido e repetido dentro de mim com afinco. Tenha certeza que vocês foram meus braços nessa renovação e agradeço sua clareza de raciocínio tão brilhante. Você e toda a sua equipe salvou em prol de uma nova pessoa muito melhor, sem palavras para agradecer. E chega de sofrer. E Tina, tua vida dava um livro, hein, Tina? Nossa Senhora, que coisa boa. Aí sabe, Tina, a sua vida não é muito diferente da vida de muita gente, da nossa vida. Eu penso, sabe, Tina, que quando a gente vem para uma encarnação onde as pessoas não nos favoreçam, parece que a vida está dizendo, olha, cria a sua própria força, você é a locomotiva do seu trem, é você que vai fazer de verdade o que é necessário. E parece que as pessoas têm um prazer, né, Tina, de colocar a água no chope, né? Tem um prazer de nos desvalorizar. Porém, a desvalorização dos outros, numa certa medida, está associada à nossa própria autodesvalorização. Como eu invalido a pessoa que eu sou, como eu me ponho para baixo, como eu me fixo no escuro e não me fixo na luz que eu possa criar para mim, para me levar para frente. Claro que as situações não são muito simples assim, as situações nem sempre são muito fáceis, mas observa que na sua vida você não contou muito com o apoio dos outros, não. Ao contrário, né? Em vez dos outros te apoiarem, eles vieram te incomodar, né? Te dar problema, te dar trabalho. Isso mostra cada vez mais para mim o seguinte, olha, você tem que contar com a tua força, Tina. A tua força é diferente da força externa. A tua força é diferente da aprovação externa. Então, apesar de você ter tido até um momento em que você pensou em anular a sua vida, em buscar um outro caminho, realmente eu acho que você saiu da obscuridade e está num outro momento, como todos nós, né, Tina? Lá pegando os caquinhos, né, Tina? A gente vai pegando os caquinhos da vida da gente e vai montando uma coisa maravilhosa que é uma obra de arte, que é um mosaico da Tina, da pessoa que você verdadeiramente é. No fundo, a desaprovação externa só serviu para mostrar como você precisa se apoiar, como você precisa ficar do seu lado, porque é o único apoio real e verdadeiro e confiável
que a gente tem é o nosso próprio apoio. Então, acho que a vida está descortinando você numa outra oportunidade. Relacionamentos, a gente refaz. Porque também a gente vai mudando, né, Tina? A gente vai mudando. Você não é a mesma Tina lá da infância, nem a mesma Tina da adolescência, nem aquela menina ingênua. Não, você é uma pessoa sacudida, vivida, né, experimentada. Então você mudou, você é uma outra pessoa hoje, você aprendeu muita coisa. Não posso esperar dos outros, eu vou diminuir a minha expectativa dos outros. Eu espero de mim, do meu empenho, do meu trabalho. Então a vida está, quando você entendeu que a força vem dentro de você, porque Deus trabalha por você, não para você. Então você fazendo a coisa, então a energia divina vai te favorecendo, vai te fortalecendo, você vai refazer a sua vida, você vai reconstruir as suas coisas, e os outros cada vez mais irão te respeitar. Por quê? Porque você está se respeitando, você está se dando uma nova chance. Isso é promoção humana, isso é a verdadeira função, né, daquilo que seriam os aspectos religiosos, fazer a pessoa se promover, fazer a pessoa caminhar, fazer a pessoa dar a volta por cima e, principalmente, né, Tina, virar esse jogo. Você está no momento de virar o jogo. Parabéns a você. Confie nisso. Cada vez mais você vai conseguir ficar muito bem. Deixa o passado passar. Seja bom, seja ruim, deixa para lá. Segue a Tina. Traz uma Tina nova, mais madura, mais sábia, mais consciente, e você vai ver como as coisas vão mudar. Parabéns para você. Vinícius Washington. Olá, Vinícius. Bom dia para você, para todo mundo. Então, vamos responder ao Vinícius e vamos concluir aqui o nosso trabalho de hoje. Vamos lá. Meu caro Irineu, é muito bom a divulgação do seu trabalho para entendermos um pouco sobre os nossos instintos, sobretudo o funcionamento daquilo que é mais complexo no mundo, o cérebro humano. Eu não curso a área da psicologia, mas admiro muito e creio que ela vá crescer mais em um mundo que vive um paradoxo, a globalização. Porém, uma solidão sem fim no interior de cada pessoa. A busca pela satisfação plena é o que está em voga hoje. O refúgio dos problemas em meios ilícitos, como a droga, bebida, jogos, prostituição e a soberba está acabando com a moral e a ética do ser humano. Vocês, psicólogos, terapeutas, espiritualistas, têm uma grande missão: nos precaver e libertar de cairmos nesses sistemas que vivemos na atual conjuntura. Agora, Irineu, eu quero uma resposta do seu entendimento particular do trabalho que você vem realizando. Que sentido você vê na vida? O significado de a cada dia acordar e caminhar, trabalhar e viver, o significado de trabalhar espiritualmente, o significado da existência de cada ser. Abração, amigo. Olha, Vinícius, eu não saberia te dizer qual é o sentido da vida, mas acho que o sentido da vida é viver. E viver sempre o hoje, viver sempre a oportunidade. De fato, a gente como terapeuta tem uma tarefa, talvez, de despertar um pouco a consciência das ciladas, né? Do psiquismo, as ciladas da vida, as armadilhas, as emboscadas psíquicas que a gente tem que estar se metendo, né? Mas, ao mesmo tempo, eu acho que você também tem uma grande tarefa, a tarefa de se autopromover pela inteligência, pelo bom senso, pelo critério. Se existem as pessoas que estão um pouco perdidas aí, ou estão muito mais internas, porque hoje há uma grande valorização, né, Vinícius, do externo, né? Hoje, quem manda no mundo são as celebridades, os jogadores de futebol, os atletas, que eles têm, merecem todo o nosso respeito pelo talento que têm. Mas existem várias distorções, né, do ponto de vista de promoção humana, que acontece naturalmente. Agora, como é que eu posso tornar a minha vida mais digna, mais interessante, mais amável,
alimentando um pouco mais de compaixão, ao invés de sentir pena pelas pessoas, sentir compaixão, entender a necessidade delas. Eu penso que existe um conceito, eu até tenho um pouco de medo dessa palavra, sabe, Vinícius? Mas eu vou até arriscar aqui, falar do amor cósmico, universal. Acho que existe uma coisa muito significativa do ato de você existir e viver, né? O prazer de viver, o prazer de compartilhar, o prazer de dividir, o prazer de você somar. São coisas que a bondade divina instalou no psiquismo de cada um de nós, e a verdade do nosso espírito, ela vai se aflorando. Esses mapas errados do caminho, arrogância, vaidade, orgulho, todos nós temos isso um pouco em maior ou menor escala, e a vida, através das dificuldades, vai ensinando a gente a rever, a repensar. Não sei, eu penso que o sentido da vida é viver. E quando eu sento aqui para conversar com vocês, eu fico tão alegre assim, me dá uma sensação tão agradável, né? E veja, quando o depoimento de algumas pessoas, de alguns internautas, amigos aí, que a gente não conhece pessoalmente, mas a gente sente. E eu fico tão feliz que uma pessoa talvez aproveitou uma ideia, um conceito, porque é a pessoa que faz por ela. Eu não faço nada, eu tenho muita consciência disso. Mas quando a pessoa entendeu uma coisa e ela vai, ela levanta, ela faz por ela, isso é tão gratificante, né? Isso é tão dignificante. Eu não sinto a menor vaidade disso, porque eu também tenho a mim, né, para cuidar, a cuidar das minhas coisas, cuidar das minhas limitações, cuidar das minhas necessidades, aprender, tentar me entender dentro do contexto. Eu também vivo a mesma vida. Mas eu penso, sabe, Vinícius, que acho que o grande barato da vida é o próprio viver, né? E desenvolver também uma espécie assim de olho de ver, né? O olho de ver, ele enxerga além do aparente. A metafísica estuda um pouco isso, mas eu penso que o olho de ver, ele desenvolve, sem enxergar o que está por trás das palavras, o que está por trás das situações. A situação aparente é uma coisa, mas a verdade que está por trás, é isso que me fascina, né? Os caminhos que acabam levando a gente a todas essas lições. Parabéns a você aí por essa reflexão. Acho uma reflexão muito madura da sua parte. Mas eu nesse conceito, eu fico assim mais leve, né? Eu acho, qual é o conceito da vida? Não sei. É viver. Me permitir viver, me dar licença interior para viver e compartilhar com todos esses amigos queridos que me dão a honra, né, da gente estar aqui papeando, conversando, absolutamente de forma despretensiosa, né? Mas nos ajudando, né? Dando a mão aí espiritual, não é uma amizade espiritual, porque eu nem conheço, né, nenhum de vocês, mas eu sinto, embora não conheça, eu sinto porque sou médium e a sensibilidade nos faculta essa né, permissão de você sentir o outro, ao mesmo tempo me confere uma enorme responsabilidade em tudo aquilo que eu estou falando aqui, né, porque a gente tem aquele compromisso com a verdade, com o bem, né? Com a calma, com o entendimento. Sempre uma reflexão assim, não violentosa, né? uma sugestão que não violente o raciocínio de ninguém, mas que talvez forneça ali um elemento qualquer que possa ser mais útil para ela. Obrigado, Vinícius, pela sua participação aqui. Bem, nós estamos chegando aqui ao final do nosso encontro, nós vamos fazer uma meditação aqui para a gente lidar um pouquinho com essas nossas incertezas, né? Lidar um pouquinho com isso. Vamos preparar aqui o equipamento, porque depois eu coloco no meu Facebook, coloco no YouTube, para quem quiser acompanhar. 10 minutinhos, né? A gente faz essa meditação. Depois da meditação a gente conclui, então eu já vou agradecendo aqui a presença de todos, que todos tenham aí um excelente final de semana. Aproveite o final de semana para se curtir, para ficar na paz. Não vai para o futuro, não vai para o domingo, nem para a segunda. Fica no hoje, fica aqui, curte o aqui. É muito bom ter essa
essa coisa. Tem até uma coisa na psicologia, há um livro chamado Tornar-se Presente. Eu acho isso muito interessante, esse título, porque dá uma ideia de que eu estou comigo mesmo ou eu estou viajando. Torne-se presente, vai ser muito bom para você.